Bom pessoal, gravando mais um vídeo aqui para o canal e hoje galera eu vou mostrar aí para vocês o avião saindo do aeroporto de Aracaju para São Paulo. Dessa vez a filmagem foi feita à noite, então dá para ver as luzes da cidade, né, por onde o avião passou, e também dá para ver outros aviões chegando no aeroporto, que nem no aeroporto de São Paulo, né? Então, esse é o vídeo que eu vou mostrar hoje para vocês. E se vocês forem novo aqui no canal, eu me chamo Jair Gomes. E seja bem-vindo a mais um vídeo aqui do canal. Deixe seu like, inscreva no canal, se inscreva no canal e compartilhe para seus amigos. Então agora fiquem aí com um vídeo do avião saindo do aeroporto de Aracaju para São Paulo. Equipamentos eletrônicos podem ser utilizados apenas em modo avião. Os equipamentos que não possuam essa função devem ser desligados. Caso algum pertence fique preso entre os assentos, antes de tirá-lo ou mover o assento, avise-nos para que possamos ajudá-lo. Atenda ao sinal luminoso de atar cintos, afivelando seu cinto de segurança. Para isso, una as pontas e ajuste-o ao corpo. Para abri-lo, puxe a parte superior. Recomendamos manter o cinto de segurança afivelado e visível durante todo o voo, mesmo que o sinal de atar cintos esteja desligado. É proibido fumar a bordo, inclusive cigarros eletrônicos. Manipular os detectores de fumaça dos lavatórios é proibido por lei. Para decolagem, sua poltrona deve permanecer na posição vertical, a mesa recolhida e travada, e a bagagem de mão no compartimento superior ou embaixo da poltrona à sua frente. Esta aeronave possui 8 saídas de emergência, 2 na parte dianteira, 4 na parte central e 2 na parte traseira. As luzes de emergência indicam a saída. Localize a saída mais próxima, que poderá estar atrás de você. Se a cabine perder pressão, máscaras de oxigênio cairão automaticamente acima do seu assento. Puxe a máscara, coloque-a sobre o nariz e a boca, ajuste o elástico em volta de sua cabeça e respire normalmente. Coloque a máscara primeiro em você, antes de ajudar crianças ou outras pessoas. O equipamento para auxílio à flutuação está indicado à sua frente. Nossa aeronave está equipada com um colete salva-vidas que está localizado embaixo de seu assento. Retire-o da embalagem, passe sobre a cabeça, prenda-as ao mask and must remove it before using the airplane oxygen mask. Thank you.
informação, estamos próximo à decolagem.
Atenção, estamos próximo ao pouso. Obrigada por escolher Parque Latam. Para sua segurança, pedimos que permaneçam sentados até que o aviso de atar cinto seja apagado. Abram com cuidado os compartimentos superiores, pois as bagagens podem ter se movimentado durante o voo. Para sua segurança e dos demais passageiros, tenham cuidado ao retirar sua bagagem utilizando as duas mãos. Ao desembarcar, certifique-se de levar todos os seus artigos pessoais e de não deixar máscaras de proteção dentro da aeronave. A partir de agora, já é permitido usar equipamentos eletrônicos normalmente. Convidamos vocês a planejar suas próximas férias do início ao fim em latam.com. Escolham seu pacote, hotel, carro e muito mais, sempre acumulando pontos. Esperamos tê-los a bordo na próxima viagem. Se você tiver um voo de conexão, sua bagagem será transferida para o seu próximo voo se tiver sido etiquetada para o destino final. Caso precisem de ajuda, nossos balcões de check-in para conexões estão disponíveis na área pública do saguão de chegadas nacionais. E se você tiver um voo internacional, confira o número do terminal de onde parte seu próximo voo. Thank you for choosing to fly with LATAM. For your safety, please remain seated until the seatbelt sign is turned off. When you open the overhead compartment, please be careful as baggage may have shifted around during the flight. For your own safety and
Permaneçam sentados, com cinto de segurança afivelado, estamos em procedimento para a decolagem.